Thank you.
Aqui estamos mais uma vez, claro, com os pés no chão e o coração onde for preciso, levando muita informação para você. Um forte abraço, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção ao vivo também na Rádio Transvale FM, a princesinha do vale, com as notícias, é claro, publicadas no portal criativoonline.com.br, que ao longo do dia de ontem, também durante toda a madrugada, durante todo dia, a noite, já foram atualizadas, inclusive atualizações hoje pela manhã de municípios aqui da nossa região. Bahia, por exemplo, teve crescimento do número de casos da Covid-19. Laje também. Jiquiriçá se mantendo aí do mesmo jeito. São Miguel das Matas, idem. Outros detalhes também. Municípios que não publicaram boletim ontem, portanto, a gente não consegue mensurar neste momento, a menos que a gente faça uma leitura do boletim encaminhado para a CESAB, que todas as secretarias de saúde precisam fazer todos os dias, mas são 417 municípios e realmente o boletim é técnico e não publicaram boletim ontem Elísio Medrado, não publicaram também boletim epidemiológico, não publicou também o município de Brejões, Varzeiro também não publicou, assim como o município de Milagres. Maiores detalhes aqui no portal criativoonline.com.br. São Miguel das Matas também não teve crescimento de casos da Covid-19. Nós vamos seguindo com outras informações para você, tá bom então? Valeu, vamos seguindo com muitos detalhes para você aqui no portal criativoonline.com.br. Seguimos juntos, como sempre, com os pés no chão e, claro, o coração onde for preciso, com todos os detalhes, com todos os destaques. Vitória da Conquista, mais dois óbitos registrados, vítimas da Covid-19. Nesta terça-feira, dia 11, foram confirmados mais dois óbitos. Deixa eu passar aqui no YouTube para acompanhar as pessoas que estão também no Facebook e no WhatsApp. Algumas pessoas também no WhatsApp nos acompanhando. E pelo portal criativoonline.com.br, pelo site. Quando você acessa criativoonline.com.br, você confere também as notícias. Portanto, nesta terça-feira, dia 11, foram confirmados os óbitos de dois pacientes por complicações da Covid-19. Com isso, são 80 mortes de moradores de Conquista. O 79º óbito, um homem de 69 anos, morador do bairro da Boa Vista, portador de hipertensão, doença cardiovascular, doença renal, crônica, diabetes, melito e pneumonia. Estava internado desde o dia 30 no hospital SAMU, onde veio falecer no dia 10 de agosto. O 80º óbito, uma mulher de 84 anos, moradora do distrito de Cabeceira da Jiboia, portadora de hipertensão, foi internada no dia 4 de agosto no hospital São Vicente, onde veio a óbito no dia 9 de agosto. O caso aguardava resultado de investigação laboratorial, que apresentou positivo para a Covid-19. Detalhes na criativoonline.com.br. Feira Livre de Amargosa volta a acontecer neste sábado com medidas de prevenção. Após decreto nesta segunda-feira, publicado aí pela Prefeitura Municipal de Amargosa, a Feira Livre volta a acontecer no próximo sábado, portanto, dia 15. O funcionamento da feira municipal acontecerá condicionado às medidas de contingenciamento estabelecidas pela Vigilância Sanitária Local da Secretaria Municipal de Saúde e também da Secretaria Municipal de Obras, Serviços Públicos e Planejamento da cidade, inclusive no tocante à prorrogação dos efeitos do presente decreto. Fica proibida a comercialização de produtos, serviços por feirantes de outros municípios na Feira de Amargosa, portanto, decreto total publicado na criativoonline.com.br. Como sempre, Ivanildo Bastos, atento a tudo na cidade de Amargosa. Daqui a pouquinho também, más condições, maltratos de animais em Amargosa, também daqui a pouquinho na criativoonline.com.br. Nenhum caso positivo foi registrado nesta terça-feira da Covid-19 para a cidade de Amargosa. Foram recebidos 14 testes que testaram negativo, exames que testaram negativos. Uma mulher de 26 anos, outra mulher de 35, um homem de 37 anos, um homem de 39, outro homem de 26, uma mulher de 28, outra mulher de 32, um homem de 37, outra mulher de 38 anos, um homem de 39, outro homem de 33,
mais um homem de 21 anos, outro homem de 25 e mais uma mulher de 35 anos foram os casos que testaram negativo exame PCR realizado na cidade de Amargosa, além da realização de 8 testes rápidos que também resultaram negativo de uma mulher de 44 anos. E 4 pacientes que estão recuperados, uma mulher de 44 anos, uma outra mulher de 58, outra mulher de 35 e um homem de 33 anos, são os casos que foram constatados como recuperados na cidade de Amargosa depois, é claro, do período pandêmico, do período de isolamento, né? De quarentena, como nós chamamos, como tecnicamente se chama. Mais 2 óbitos reconfirmados ocasionados pela Covid-19 em Santo Antônio de Jesus. Daqui a pouquinho detalhes. Mas antes, notícia bacana. Jornalista e escritor Ricardo Ismael fala sobre o seu livro no Conexão Criativa. Ele deu entrevista para Ivanildo Bastos ontem à tarde aqui na criativaonline.com.br. Você confere, você fica sabendo. Jornalista e escritor Ricardo Ismael foi entrevistado do Conexão Criativa na tarde desta terça-feira, dia 11. Ricardo falou do lançamento do seu livro A Princesa do Olhinho Preguiçoso, que propõe o diálogo entre família e escola e sugere que o debate sobre o bullying deve estar presente em todos os espaços sociais. O escritor ainda destacou que escrever a história de Lala também se inspirou. Ele também se inspirou em uma das sobrinhas. Ele falou do momento diferente em que a sociedade está vivendo. O novo normal, né? No período da pandemia, as mudanças em todas as áreas estão acontecendo, perdas em algumas e oportunidades em outras. Assista a entrevista completa cedida a Ivanildo Bastos na tarde de ontem. Muito bacana a entrevista, viu? Muito legal. Aí, A Princesa do Olhinho Preguiçoso, o novo livro aí do Ricardo Ismael. Ricardo Ismael, que é apresentador da Rede Bahia de televisão, de telejornais da TV Bahia, que você acompanha todos os dias na telinha. Teve contato com Ivanildo. Ivanildo o conheceu pessoalmente na cidade de Amargosa no ano passado, quando ele fez o lançamento do seu primeiro livro numa escola lá em Amargosa, numa escola particular. E a partir daí eles seguem trocando figurinhas, tá bom? E por falar em entrevista, teve entrevista ontem também com o prefeito Zé Renato, aqui de São Miguel das Matas, pré-candidato a prefeito pelo PDT. Hoje, às 11 horas, será a vez do ex-prefeito Teté, do PT. Todos os 5 candidatos foram, pré-candidatos foram convidados, apenas um disse não poder participar, não desejar participar neste momento e, naturalmente, outras oportunidades no pós-período pré-eleitoral nós teremos com certeza. Valeu, Rosana, bom dia para você. Rosana Lordelo, ligadinha na Criativa Online na cidade de Mutuípe. Datas, prazos e regras do calendário eleitoral você confere na criativaonline.com.br. As eleições municipais de 2020 que estão programadas, marcadas para o dia 15 de novembro, no primeiro turno, data do primeiro turno, e para o segundo turno, dia 29 de novembro, tá certo? O adiamento das eleições 2020 foi decidido e definido pelo Congresso Nacional após debate com participantes e membros do Tribunal Superior Eleitoral. No caso de condições sanitárias para as eleições municipais não serem seguras nas datas previstas em determinadas cidades, o Congresso poderá estabelecer novas datas mediante solicitação do TSE. Ainda há um desafio muito grande com relação à segurança sanitária, né? Guarda Municipal de Amargosa surpreende ladrão e recupera produtos. Matéria na criativaonline.com.br. A Guarda Civil de Amargosa recuperou produtos furtados na noite desta terça-feira, dia 11, e surpreendeu o autor do crime no bairro São Roque, que conseguiu fugir pelo Batagal, mas foi identificado pelos agentes. Segundo informações da GCM, Guarda Civil Municipal, durante rondas preventivas nas proximidades da Praça Paraíso, no referido bairro, os agentes avistaram um indivíduo que apresentou atitude suspeita e enquanto carregava caixas de pisos em um carro de mão. Ao receber voz de abordagem, o indivíduo, que foi identificado pela Guarda Civil Municipal como um velho conhecido da polícia por diversos crimes de furtos e arrombamentos, empreendeu fuga pelo matagal e
abandonou os produtos furtados. Ainda segundo informações, o material foi furtado em uma construção civil localizada no bairro do Rodão. O mesmo foi apresentado na delegacia para as medidas cabíveis serem adotadas. Detalhes em www.criativaonline.com.br. Este é o nosso boletim diário, boletim informativo das 8 até as 8h30. Lembrando que logo mais às 11 horas estarei de volta com a rodada de entrevistas aqui ao vivo na criativaonline.com.br. Hoje, a vez do ex-prefeito de São Miguel das Matas, pré-candidato a prefeito para este pleito 2020, Teté, o Manuel Alves Bonfim, que está no PT, no Partido dos Trabalhadores, tá bom? Eu queria lembrar para você que está em casa que alguns critérios foram estabelecidos, pré-estabelecidos e apresentados aos pré-candidatos. Apresentado às assessorias dos pré-candidatos, eles já sabem quais são os assuntos que serão abordados. É claro que todos eles podem abordar outros assuntos daqueles nas quais não estão aqui pontuados. No final de cada bloco, blocos de 20 minutos, intervalo de um minuto de um bloco para outro, nós teremos, faremos as perguntas que estão no chat. São perguntas, não é? Nós estaremos lendo as perguntas e não elogios, enfim, nem as... Só faremos a leitura das perguntas. Cada pré-candidato terá até 5 minutos para falar um pouco sobre a sua carreira política, o porquê se colocou enquanto pré-candidato a prefeito para o pleito desse ano. Tem até 5 minutos, pode usar 1 minuto, 2 minutos, 3, 4, até 5, tá bom? Para mostrar o seu cartão de visita, como nós dizemos no linguajar mais popular e mais simples. No primeiro bloco, nós vamos falar de educação e saúde. No segundo bloco, é claro, falar sobre segurança pública e infraestrutura. E no terceiro bloco, a assistência social e as considerações finais. É claro que aí, esporte, saúde, esporte, cultura, lazer, são segmentos que estão na pasta da Secretaria Municipal de Educação. A agricultura também é muito forte em São Miguel das Matas. Existe também uma Secretaria de Agricultura e ficará à disposição também dos pré-candidatos falarem ou não desta área. Enfim, é um bate-papo franco que propõe naturalmente a apresentação destes pré-candidatos para você que ainda não conhece ou para você que conhece de ouvir falar, mas nunca ouviu, nunca acompanhou de perto, nunca teve a possibilidade de saber o que é que pensam esses pré-candidatos com relação à gestão pública. Não estou falando de política partidária, estou falando de política pública de direito preconizada na Constituição Federal de 1988, ratificada naturalmente pela Lei Orgânica aqui de São Miguel das Matas. Vamos seguindo com outras informações para você. Imagens mostram condições de maus tratos a cachorro registrado em Amargosa. Gente, mais uma publicação aí do Ivanildo Bastos, aliás, nós constantemente estamos noticiando maus tratos de animais em toda a região. Se você tiver informações, mande para nós. Pode mandar, mande no meu WhatsApp ou no Ivanildo. O meu é o 75982551231, 75982551231, tá bom? O Ivanildo é o 75886714159. 988671415, você fala com o Ivanildo, e no 75982551231 você fala comigo mesmo. Mande a sua informação que nós teremos o maior prazer em divulgar. Digo o maior prazer, é a maior satisfação em dar visibilidade para a necessidade de melhorar o atendimento a animais soltos nas ruas, que são de fato um problema de saúde pública e que os poderes públicos, os órgãos públicos também precisam estar atentos para. O Grupo de Proteção de Animais de Amargosa, o APA, não é? APAA, divulgou imagens das condições de maus tratos. Animais que estavam nas ruas de Amargosa, no bairro da Sucupira. O animal estava amarrado em uma barra de ferro, sem condições de se movimentar, nem mesmo se alimentar corretamente. Inclusive, estava em uma área sem cobertura e sem proteção. De acordo com o Joelson Alcântara, o animal foi resgatado e encontra-se aos cuidados do grupo em uma área coberta, espaço para se movimentar e se alimentar. É difícil, viu? Santo Antônio de Jesus confirmando mais 2 casos positivos de óbitos.
em decorrência da Covid-19. O 27º caso, um paciente do sexo masculino, 82 anos de idade, com comorbidades pré-existentes, diabetes e doença cardiovascular. O 28º óbito, um paciente do sexo masculino, 64 anos, com comorbidade pré-existente, doença cardiovascular. 150 dias após a declaração do estado de pandemia pela Organização Mundial de Saúde, o município registra ainda outros números, como 93 casos ativos, 78 em tratamento domiciliar e 15 internamento, 1.452 pacientes recuperados, 28 óbitos, infelizmente confirmamos agora os dois recentes, 70 pessoas aguardando o resultado de exames, é um número muito grande ainda, 3.062 casos cujos exames apresentaram resultado negativo, total de casos confirmados em Santo Antônio de Jesus, 1.573 casos, tá bom? Confira também, lendo na criativaonline.com.br, matéria publicada por Ivanildo Bastos na noite de ontem. Como ficou as últimas 24 horas? Como ficaram os números nas últimas 24 horas? O percentual de crescimento com relação ao dia anterior? Acesse www.criativaonline.com.br e confira todos esses detalhes. Agora pela manhã eu chego aqui na redação do portal criativaonline.com.br, alimentando o portal criativaonline.com.br, inclusive produzindo este programa, esta entrada ao vivo de hoje. Boletim confirma mais 2 casos positivos da Covid-19 em Ubaíra. O município já registrou 3 óbitos da Covid-19 e conta com 14 curados. São 30 casos confirmados. Na sede são 16 casos e 14 na zona rural. A taxa de ocupação dos que foram acometidos da Covid-19, do novo coronavírus, são 7 profissionais de saúde e 23 de outras profissões. Um deles na faixa etária de 0 a 19 anos, 12 de 20 a 39 anos, olha, é um número grande de jovens que estão se infectando com o novo coronavírus. E 12 também de 40 a 59 anos. Acima de 60 anos, 5 casos. Esse é o resumo do boletim informativo da cidade de Ubaíra, aqui no Vale do Jiquiriçá. Jiquiriçá não teve casos confirmados nas últimas 24 horas. São Miguel das Matas também não. Municípios da região que não publicaram boletim epidemiológico nas últimas 24 horas, Brejões, Varzedo, Elísio Medrado, não confirmaram seus boletins, não publicaram seus boletins epidemiológicos. Milagres, Brejões, Elísio Medrado e Varzedo não publicaram. São 4 municípios do nosso entorno que não publicaram aí seus boletins epidemiológicos nas últimas 24 horas, tá bom? Vamos seguindo com outras informações para você, ainda sobre a Covid-19, aqui no portal criativaonline.com.br. Vai ativando nosso sininho aí, estamos no canal 2 do YouTube, aqui no portal criativaonline.com.br. O nosso canal 1 já tem 9 mil seguidores, 9 mil pessoas que nos acompanham todos os dias. Estamos agora aventurando aí, tentando buscar, é claro, junto à credibilidade que tem o portal criativaonline.com.br ao longo dos 17 anos, agregar mais pessoas a este canal 2, né? Ative nosso sininho, continue aí compartilhando as nossas informações. Bom dia, meu amigo Magno Bastos, valeu. Cúncia Sampaio, abraço para você, Deus abençoe. Seguimos juntos, claro, como sempre, com os pés no chão e o coração onde for preciso. Cúncia de Santo Antônio de Jesus, trabalhou em Laje também. E por falar em Cúncia Sampaio, Laje no Vale do Jiquiriçá registra 3 novos casos da Covid-19. Olha que coisa, viu? Crescimento de 8 casos positivos nos últimos 3 dias. Isso na cidade de Laje. 62 casos monitorados, boletim publicado na noite de ontem, dia 11, portanto. 601 casos descartados, casos suspeitos são 18, aguardando o resultado também 18. O total de casos confirmados, 134. Que bom que o número de casos ativos é pequeno, são 22. Nas localidades da sede, você tem todo
o detalhamento de casos onde aconteceram na sede, tem na Rua da Linha, tem no loteamento Santo Antônio, loteamento Santana, tem no Tourinho, tem no Quilombo 1, tem na Beira Rio, tem no Oiteiro, tem no Cruzeiro, tem na Terra Seca, tem na Pindoba, em Engenheiro Pontes, em Troncamento de Laje, Serra do Frio, casos confirmados aí da Covid-19 em Laje. Tem também o gênero, o número de pessoas que foram infectadas do sexo feminino é 83, é de 83 em Laje, do sexo masculino 51 casos. Também tem a faixa etária, conforme tinha lido agora há pouco, da cidade de Ubaíra, tá bom? Então, nós vamos seguindo com outras informações para você. Bahia registra 6.670 novos casos da Covid-19 nas últimas 24 horas. No estado da Bahia, nas últimas 24 horas, foram registrados 4.670 novos casos da Covid-19, uma taxa de crescimento de mais 2,4%, 56 óbitos, 56 famílias nas últimas 24 horas que sofrem a perda de um ente querido, um crescimento de 1,4%. 3.540 curados, um crescimento de mais 2,0%. Dos 198.767 casos confirmados desde o início da pandemia, 180.488 já estão considerados curados. É um número grande também, graças a Deus. 14.212 encontram-se ativos e 4.067 tiveram óbitos confirmados em decorrência do novo coronavírus. São os números da Bahia. Consta dizendo aqui que os casos só crescem porque as pessoas não levam a sério, com certeza. A atualização diária do Ministério da Saúde, divulgada nesta terça-feira, portanto dia 11, mostra que o Brasil tem 3.109.630 casos confirmados da Covid-19 acumulados desde o início da pandemia. Desse total, 103.026 evoluíram para o óbito, 3,3% do total. 2.243.124 pacientes se recuperaram da doença, um total de 72%, relativo a 72,1%, e 763.480 estão em tratamento domiciliar ou em hospital, representando aí um percentual de 24,6%, todo o detalhamento dos estados, inclusive na criativaonline.com.br. E é claro, São Paulo seguindo aí sendo epicentro, digo epicentro por conta do número, não é? Não por conta do crescimento, mas São Paulo é o maior estado do país, não é? São Paulo, cidade, me refiro, neste momento, é a maior metrópole da América Latina. Então é natural que os maiores casos, o número maior de casos esteja lá em São Paulo, certo? Então vamos seguindo para já nos encaminharmos aos por finais do nosso programa, do nosso boletim informativo aqui no portal criativoonline.com.br, com retransmissão da Transvale FM, a princesinha do Vale, na cidade de Jequiriçá. Jequié chega a 99 mortes por coronavírus, registrando aí 4.174 casos, com 2.642 recuperados, perdão. Então, Jequié tem 99 mortes da Covid-19, são 4.174 casos desde o início da pandemia confirmados para a Covid-19, destes, 2.642 estão curados. E Piauí é outra cidade que realmente é uma cidade pequena, mas com um número muito grande de pessoas acometidas da Covid-19. Novos casos do vírus são 1.574 casos. Que bom também que um grande número de recuperados, 1.486, todos esses detalhes na criativaonline.com.br. Passando mais uma vez para lembrar para você que logo mais às 11 horas nós temos a nossa rodada de entrevistas com pré-candidatos a prefeitos aqui de São Miguel das Matas. Todos os 5 candidatos foram convidados. Todos eles foram convidados, nós protocolamos esse documento, todos assinaram, dizendo que estavam cientes. O momento da assinatura não significava naturalmente a garantia de que participariam, mas estavam cientes de que tinham sido convidados, que
a Criativa Online abriu espaço para todos eles. Um deles preferiu não participar neste momento e quatro ao longo da semana serão os nossos entrevistados. Ontem foi a vez do atual prefeito e pré-candidato a prefeito, o Zé Renato, do PDT. Hoje será a vez do ex-prefeito, também pré-candidato a prefeito, Teté, do PT. Amanhã será a vez da Silvânia, que está no PROS. E na sexta-feira será a vez do Edis Andrade. Vale dizer sempre que esta ordem aconteceu por meio de um sorteio ao vivo aqui na criativoonline.com.br, que você confere também todos esses detalhes acessando criativoonline.com.br na categoria política e também na categoria São Miguel das Matas, tá bom? 11 horas, encontro marcado aqui no portal criativoonline.com, criativoonline.com.br. Estou te aguardando, esse é o momento dos pré-candidatos a prefeito. Teremos outras oportunidades com outros pré-candidatos também e talvez não. Com certeza de outras cidades aqui da nossa região. Abraço, se tiver que sair de casa, volte para sua casa, melhor para as nossas famílias. É claro que nós voltamos sempre, só saia se for extremamente necessário. Se você puder continuar trabalhando de casa, faça isso. Tome todos os cuidados que você já sabe que precisa tomar. E é claro, né, repetindo sempre, é preciso voltar para casa melhor. É para as nossas famílias que nós voltamos sempre. Aqueles que têm família, aqueles que têm um lar, aqueles que têm uma casa para voltar, porque esta não é a realidade, infelizmente, da totalidade da nossa sociedade, mas é da maioria da sociedade brasileira, principalmente nesse momento pandêmico em que nós temos que estar em casa mais tempo, temos que estar com nossa família mais tempo. Vamos valorizar também, vamos olhar o lado positivo. A gente sempre só olha o lado, a parte negativa das coisas nas nossas vidas. Vamos olhar para também o lado positivo, tá bom? Então, fique em casa. Se puder ficar, aqueles que não podem, tome todos os cuidados. Vamos seguir juntinho, sempre com os pés no chão e o coração onde for preciso. Até a próxima, com a graça de Deus. Encontro marcado daqui a pouquinho, às 11 horas, com a nossa sequência da rodada de entrevistas com pré-candidatos a prefeitos aqui de São Miguel das Matas, no canal 2, aqui no YouTube do portal criativoonline.com.br.